Por acá! Rápido, rápido! Fíjame, fíjame! ¡Bájame la pierna! ¡Vamos, vamos! Fui mordida por uma cobra. Ela foi mordida por uma cobra! É cascavel. Dessa ela não escapa. É muito venenosa. Vamos seguir sem ela. Não. Não, eu não vou deixar a Fátima aqui. Vai, Sol, vai. Não, Fátima, olha. Eu me entrego com você. A imigração vai achar a gente, eles vão salvar você, tá? Não vai dar tempo, garota. Vai ficar aqui pra quê? Pra me ver morrer? Vai querer morrer junto comigo, perdida nesse deserto? Vai com ele, Sol. Eu sabia que eu não ia chegar. Eu sabia que não era meu direito chegar. É melhor do que ela ficar agonizando horas e horas no deserto. Deixa. Se é pra ser, que seja logo. Eu tô vendo isso mesmo. Não vai ter peão pra parar em cima dele, filho. Até os outros touros vão abrir passagem quando ele chegar. Ele é o rei, filho. Um boi danado de ruim. Um boi bandido mesmo.